Voltamos e a Polícia Militar prendeu em flagrante dois homens de 53 e 23 anos suspeitos de comprar e vender munições de arma de fogo na Vila Líder em Presidente Prudente. O caso foi ontem à noite durante o patrulhamento da PM. Na abordagem, os policiais apreenderam um revólver e 22 munições de calibre 38, além de dois celulares, R$ 305 em dinheiro e duas porções de cocaína, que somaram pouco mais de 5 gramas, além de dois pacotes com saquinhos plásticos vazios, suspeitos aí de terem sido utilizados para comercializar a droga. O homem mais velho foi indiciado pelo crime de porte ilegal de arma de fogo e munições. Já o mais jovem irá responder pelos crimes de comércio ilegal de munições e tráfico de drogas. Ambos permanecem presos no aguardo da audiência de custódia.